ruim, só de sair patinando. Não dá pra aproximar mais, pô. É? Pra aproximar mais pra lá. Não dá, né? Sai na rua, sai andando em cima assim, pisando já pro seu. Meus da máquina é ruim. Máquina tá vindo. O caminhão passou por cima, mas eu tô aqui. Entrou no meio. Faz pra outro lado.